Olá pessoal, sou a professora Angélica Colombo Ponciano. Muitos já me conhecem e eu vou dar uma aula para vocês diferente. Eu vou dar uma aula de quantitativos feitos no SketchUp. Eu estou usando o SketchUp 2017. Quantitativos já tem desde 2015, se não me engano, 2015, 2016, agora 2017 ainda tem. E eu vou ensinar vocês a fazer quantitativo. O pessoal às vezes me pergunta como é que dá pra fazer no SketchUp, que faz lá no Revit, se dá pra fazer no SketchUp. Dá pra fazer também no SketchUp, tem como fazer sim, e eu vou ensinar vocês a fazer. E não é difícil não, tá? Vamos lá, então eu vou fazer aqui desde o zero pra vocês verem. Eu vou criar aqui uma parede, tá? Eu vou criar uma parede, abertura de parede e porta. Inclusive eu vou acelerar o vídeo, porque o pessoal já me conhece aqui, que eu vou. Tem que ter feito já um curso de SketchUp, porque senão eu vou falar super rápido. E alguns comandos, se vocês não conhecem, tem que fazer um curso de SketchUp básico, tá? Então eu vou fazer, já começar aqui, fazendo uma parede de 3 metros por ponto e vírgula. Como é que é? Ponto 15, que é o nosso, a espessura da parede, tá? E a altura que eu vou fazer vai ser 2 e 80. Aqui, apertei Ctrl para quem perdei. Apertei Ctrl para fazer uma cópia, tá? Então, vou fazer mais aqui, vou puxar mais 3 metros. Então, eu não vou acelerar, não, tá? Eu vou fazer aqui bem. Fazer mais rapidinho aqui, tá? Eu vou usar aqui a fita métrica. Eu não costumo usar fita métrica, todos me conhecem que eu não uso a fita métrica, mas eu vou usar aqui, tá? Pra gente demarcar. É a porta, aqui, botar ponto 15, para não ficar encostado na parede. Ponto 80, fazer uma porta de 80, tá? Aqui eu vou fazer a altura da nossa porta ser de 1,10. E eu vou fazer uma janela aqui, fazer aqui 1 metro, 1,1 metro, tá? 1,10 m. A porta vai ser a primeira a ser feita. Eu vou usar aqui a ferramenta retângulo, tá? E eu vou abrir essa porta. Agora, a minha janela, vou criar uma linha aqui e eu vou botar aqui. Agora, o 2017 ficou muito óbvio agora para achar o centro, né? Eu vou clicar no ponto mediano. Eu vou novamente apertar aqui no Ctrl, no espaço M. Eu vou fazer uma cópia pro lado de ponto 50. E pro outro lado, 1. Ponto 50 que é do lado, né? Dá 1. Então, vou fazer outra linha aqui no meio. E agora eu vou apertar E, porque é o eraser, a borracha, pra gente apagar essas linhas aqui. Tá? Eu vou fazer também aqui a abertura da janela. Primeiramente, a gente vai fazer aqui a parede. Tá? Então, a gente vai dar 3 cliques. E lembrando, gente, eu sempre falei em todas as aulas desde o SketchUp lá 2000 e o SketchUp Pro 8, criar grupo, criar componente, para a gente poder se basear. Inclusive, fazer isso, layers, para a gente poder, às vezes, querer ocultar alguma coisa para mostrar com o cliente. Ou vocês vendo as aulas, vocês não vão entender melhor por quê. Então, a gente vai criar um componente agora. Botão direito, vamos criar um componente. E esse componente eu vou chamar ele de parede. Criei meu componente chamado parede, tá? Então, informação de entidade. Então, eu tenho aqui parede. Tem 1 m² que ela tem. E ela tem tipo aqui indeferido. Vocês vão saber depois por quê. Eu vou criar uma janela. Eu tô com a internet desligada, por enquanto. Porém, quando a gente gerar um relatório, a gente vai precisar ligar a internet, ok? Então, por enquanto, estou com a internet desligada, até para não ter interrupções e para mim não ficar pegando agora blocos na internet. Se tiver no computador de vocês, tiver blocos, usem seus blocos, tá? Eu vou criar aqui, de qualquer maneira, uma janela. Só vou representar uma janela aqui, tá, gente? É só mais uma explicação aqui sobre o quantitativo. Eu vou usar uma cor aqui pra gente. Só pra gente poder distinguir aqui.
gente mudar. Eu vou também, a mesma coisa com a janela, eu vou clicar com o botão direito e eu vou criar um componente. O nome dela é janela. Criei o meu componente. Vou trazer mais para frente aqui. E agora eu vou criar minha porta. Mesma coisa, vou criar aqui. Só para vocês saberem, além de como é que faz, pode procurar na internet, lá no Warehouse, Armazém 3D, procurar como é as portas lá pronta, tá? Não precisa fazer que nem estou fazendo aqui. Vou usar o mesmo não interfere, tá? Tá, vou fazer 2 e 10 aqui. Dá 3 cliques nela e eu vou criar um componente. E esse componente é a nossa porta. Ok? Agora sim. Tá, eu tô com a janela desligada, porém, eu vou ligar a internet pra gente poder gerar o relatório. A gente precisa de internet pra gerar um relatório. Outra coisa aqui, ó. É, eu não vou precisar do Chris, tá? É, vocês sabem, em todos os meus projetos eu uso o Chris. Porém, eu vou ter que pagar ele aqui, tadinho dele. Eu gosto de trabalhar sempre com as figuras humanas que aparecem no SketchUp. Então, eu vou excluir ele pra gente dar continuidade aqui. E eu vou ligar minha internet. Com a minha internet já ligada, eu faço o seguinte: eu vou selecionar todos essa parede, porta e janela. Eu vou vir aqui em arquivo. Já apareceu já a notificação, não queria fazer isso por causa disso. É, vou vir aqui em gerar relatório. Então ele vai vir aqui e abrir uma página aqui para gerar um relatório. A gente pode editar isso aqui, ó, foi criado por SketchUp, vou botar o nome de vocês aqui, criado por Angélica, vou botar Angélica. Procurar depois no Google. Procurar no Facebook, né, se quiser me seguir. É tudo isso por enquanto, tá? Lá no meu minha página. Eu posso mudar aqui, ó. Tá. Aqui a gente pode mudar. Vocês podem ver que vocês podem mudar. A data da criação, tá vendo, ó? A data de hoje, o horário que eu tô fazendo, 22 da noite. Então eu vou clicar em editar. Não vou executar, eu vou clicar em editar. Aqui a gente tem a quantidade, já está aqui a quantidade, a gente tem... Aqui escolher filtros. Todo modelo? Não, a gente quer só a seleção atual, que é o que eu selecionei, seleção atual. O que, que eu posso querer aqui, ó? Quantidade, vai estar o nome já aqui, ó, descrição, não precisa da descrição porque já está o nome. Se quiser colocar, depois a gente tira, tá? Vou botar descrição. É, eu vou botar o eixo X, o eixo Z e o eixo Y. Material, se você quiser já especificar o material que será usado para porta, para janela, para parede, é interessante colocar. É, vocês podem aqui, ó, no caso quantitativo, vocês podem mexer lá para baixo ou direto lá para baixo. Vocês podem também tirar ou colocar de volta, tá? E os atributos do relatório. Aqui, como vocês sabem, eu sempre uso metros. Tanto para arquitetura externa quanto interna. Interna não deveria eu, mas eu acabo usando em metros. Eu uso metros, decimal. E a precisão, vocês vão colocar aí 0,0000 metros. Vocês vão continuar. Olha só, descrição não precisa, tá vendo? Então, vou clicar aqui, vou tirar essa descrição. Continuar. Então, eu tenho minha janela. Ela tem 1 metro por 1, por 0,8 de profundidade. Tenho quantidade 1. Parede, ó, eu tenho 3,15 metros de parede por 1,80. Aqui não somou duas paredes, tá? Não sei se vocês perceberam, porque eu não tenho tudo isso, só isso de parede, somou só uma. É, eu tenho uma porta de 80 centímetros por 2,10 para espessura de 0,7. Metros, centímetros. Caso eu queira fazer alguma modificação, eu tenho como fazer. Eu posso, vou voltar aqui, eu posso minimizar e voltar aqui no meu trabalho.
Eu vou fazer aqui, ó. Eu vou fazer outra janela. Eu vou usar, inclusive, vou usar a mesma janela. Vou botar aqui. Igual como eu usei no outro. Já vou botar aqui em cima também, que era... Eu vou fazer a mesma coisa, tá? E vai ser o mesmo tamanho da janela. Vai ser janelas iguais, tá? Então... Vou botar ponto 50. E pra lá, 1 metro. Eraser. Pra apagar as linhas. E eu vou copiar... A minha janela. Eu vou virar aqui 90 graus. E já vou colocar ela aqui. É, eu tenho mais uma janela aqui. Se eu quisesse criar, botar uma vista aqui pra janela, alguma coisa assim, eu podia fazer isso, tá? Posso fazer isso tranquilamente. Inclusive, eu vou botar uma vista aqui janela. Vou botar só em uma aqui. Pode ser essa janela aqui mesmo, ó. Eu vou fazer aqui mais rapidinho essa vista. Eu vou fazer aqui equidistância. Vou botar aqui uma. Vou botar um 0,5. Eu vou puxar aqui 0,02. Tá, eu vou apagar essa parte de dentro. E essa parte de fora que eu criei aqui, eu vou botar outra corzinha. Tá? Ela vai ficar como vista, mas eu não sei como escreve em inglês vista. Mas eu vou colocar como vista. Criar um componente, né? Criar um componente aqui. Vai ser a vista. Olha só. Então, eu tenho aqui minha porta. Tá. Isso aqui em deferido, gente, pode usar em classificações. Você pode mexer isso em classificações. Eu não passei classificações para vocês. Inclusive, eu vou fechar esse relatório aqui para explicar as relações. Talvez seja mais interessante para vocês. Que é o seguinte. Ó, se vocês virem aqui em visualizar, como é que é visualizar a barra de ferramentas, vocês vão ver aqui, ó. Classificador. Vocês já ouviram isso falar, isso aqui, classificador. Vocês vão clicar nele e vocês vão clicar aqui. Ou aqui vai aparecer classificador. Vocês vão clicar em importar. E vai ter isso aqui. Vai direto lá no SketchUp, classificador. Vocês vão abrir. Vocês podem fechar. Vocês vão classificar cada item desse aqui, ó. Isso aqui é uma porta. Então, eu posso vir aqui e eu posso lá simplificar e procurar pela porta. Vocês podem procurar aqui. Ou então, simplesmente, vir aqui, ó. E por porta. Olha lá. Colocou o tipo, tá? Janela. Eu tenho duas janelas, né? Posso colocar as duas. Não sei se vai. Automaticamente as duas vão ser janelas. Então, eu posso botar o Windows. Ó, o outro também ficou como Windows, tá? E a nossa parede vai ser aqui. Uau. A única coisa que eu não sei classificar esse aqui é a vista. Não sei como escreve em inglês a vista. Então, desculpa, gente, eu não sei inglês. Então, eu vou colocar qualquer coisa aqui. Se eu for uma coisa bem... Vou botar com um projeto, então. Ser um projeto de vista. É um projeto de vista, ok? Então, tá ali. Meu projeto de vista. E a gente já pode fazer a mesma coisa. Não você perder tempo, né? A gente vai vir aqui, gerar relatório. Pra começar tudo de novo, né? Eu não quero escrever de novo aqui meu nome, bonitinho. Eu posso deixar assim pra ser mais rápido. Então, a gente vem aqui em editar. A mesma coisa, a gente vai clicar em seleção atual, porque a gente selecionou tudo. A gente vai usar, ó, os eixos. Eu quero usar pra frente. A quantidade. Aqui. Se vocês quiserem colocar, o volume, pode colocar também o volume no final, tá? Aqui não mudou nada, tá? Como estava antes, ficou. Seleção atual, método decimal, precisão 0,00. Continuar. Ele gerou meu relatório. Olha só a diferença, a janela aqui, parede, porta e vista. Então, ele não calculou metros cúbicos, a quantidade correta para as duas janelas, tá?
Então, vocês podem fazer isso no Excel. Porque ele só calculou uma janela, não calculou as duas. Mas ele tem duas janelas, mas calculou só uma. Tá? 1 por 1, por 80, deu 0,07 metros cúbicos. O que a gente vai fazer agora? A gente vai baixar. Salve num lugar que vocês vão lembrar onde está. Eu vou colocar aqui no curso de SketchUp 2017. Eu vou deixar a mesma data que a data que eu estou gravando, que vocês viram ali, tá? E eu vou salvar. Então aparece aqui, ó. Seu relatório foi salvo corretamente. Deseja abri-lo agora? Sim. Olha só o que aparece, gente. Essa bagunça aqui no meu Excel. Ele aparece assim. Se eu não me engano, eu brincava de mexer nisso aqui, brincava, não sabia direito para que servia, tá? Eu fui aprender depois. Em 2015, 2016 e 2017 não mudou nada. Nada, e aparece a mesma coisa. Mas tem um jeito bacana de ver. Olha só que bagunça. Vocês podem abrir um novo documento. Vamos criar um arquivo novo. A gente vem aqui em dados, ó. A gente vai conexão existentes. A gente vai deixar em todas as conexões e procurar mais. A gente vai lá onde é que a gente salvou ele. Aqui lá no curso. Tá aqui. Eu vou abrir. Olha como é que ele tá. A gente vai avançar. E aqui a gente vai arrumar como ele deve ficar. A princípio aqui não muda nada, ó. Ponto e vírgula, vírgula, ele mudou, espaço, outros, espaço, considerar limitador, um só, como um só. Deixar sem espaço, tá? Vírgula eu deixo, ponto e vírgula não mudou muita coisa aqui, então, ó, se a gente deixa em um só uma aspa, ele fica assim, ó. Se a gente deixa nenhum, ele também fica assim. Se deixa duas aspas, ele tira essa aspa aqui da nossa tabela. A gente vai clicar em avançar. E aqui, ó, se vocês entendem bem de Excel, vocês podem mudar, mas eu vou só concluir. Na planilha existente, vou dar OK. Olha só, ele veio onde eu coloquei. Se você, quando foi abrir, você deixou o teu mouse aqui, ó, ele vai aparecer toda a tabela aqui. Mas é só clicar e botar aqui em cima, tá? Dar um Ctrl X e botar aqui em cima. Deixa eu aumentar. Aqui vocês podem mexer normalmente, tá? Vocês podem também inserir aqui, também. Vocês podem mudar o nome, tá? Uma quantidade, botar em português. Vocês podem botar aqui, tá, inicial aqui para ele ficar no meio. Tá como cúbicos aqui, metros cúbicos, pode ser o seu volume. Quiser usar metro cúbico, e pode colocar como vocês quiserem, tá? Então ele é bem bacana. Vocês podem colocar aqui como vocês. Se trabalham no Excel, vocês vão saber mexer aqui muito bem, ó. Então dá pra mexer tranquilamente, tá? Então é isso, é uma mão na roda, é aquela coisa, gente. Como eu falei para vocês, como eu não tenho muitos. Eu vou só salvar as alterações. Como eu não tenho muito. Não tenho computador potente para encher de acessórios aqui, de plugins e coisa. Eu fiquei fuçando bastante no SketchUp. Então, assim, eu sei bastante coisa do SketchUp. Agora, me perguntar sobre plugins. Um monte de coisa lá que eu não sei o que é, mas agora a parte de criação do SketchUp vocês podem perguntar para mim, tá? Então é isso aí. Só uma coisa que eu vou lembrar vocês aqui, porque eu excluí, né? Mas eu vou voltar lá. Que é na minha página do Facebook, eu tenho uma página também, vocês vão procurar a minha página como tá como professora, tá? Eu não vou mudar de novo, que as pessoas vão aparecer para as pessoas que eu mudei o nome, mas tá inteiro meu nome completo aqui. Só que tá a professora na frente. Se me seguem lá, se quiserem tiver alguma dúvida sobre, pode comentar no vídeo, ou comentar aqui, perguntar para mim aqui na minha página, tá? E eu respondo tranquilamente, tá bom? Então é isso aí, gente.
Então, até a próxima aula.